Salve, rapaziada! Bem-vindo a mais um vídeo. Pera aí, a câmera tá torta aqui, peraí. Ou é minha cara que tá torta? As duas coisas ali. As duas, vixe, mano. E aí, neguinho, suave? Maravilha. Falei aí pra galera que nós ia ter um carro pro canal. E nós comprou um carro esportivo. Fiquei sabendo que você tá aprendendo a fazer um drift aí. Rapaz! É bom, hein? É bom, hein? Mas vai ter que mexer em alguma coisa pra melhorar aqui. O que você vai colocar? Tem que aprender a fazer o drible. Ontem nós fez um que da garupa ali. Quase. A guia de uns aí quase foi. Tem que arrancar as guias da rua aí, rapaziada. Então, como eu falei pra vocês aí, né, eu vou comprar um carro pro canal e vocês sabem que o carro que eu comprei é esse carro aqui, ó. É um camarão. Camarote. É um camarote, ó. Vamos ver se é um camarote mesmo. Ah, é camarote mesmo, tá, ó. Tá escrito aí, né? Agora tá escrito, né, rapaziada, ó. SS V8. Será que é V8 mesmo, neguinho? Vamos ver. Abre lá o capô lá pra nós, então, pra nós ver. O neguinho vai abrir o capô aqui pra nós, rapaziada. Vamos ver por dentro esse trem como que é. É, por dentro parece o Corolla. Eu nunca abri não, mano. É por baixo mesmo. Pelo menos o Corolla antigamente era por baixo, mano. Ó por dentro, rapaziada. Dá pra carregar duas pessoas ali atrás ainda, ó. Tá lá. Opa, abriu. Vamos ver aqui se ele é V8 mesmo ou se nós foi enganado. Vai que nós foi enganado, né? Não sabe, né? Vai que tá com motor de fusca. Nossa, esses farol que tem por LED aqui, tá feio pra caramba, hein, mano. Olha. Mostra aí. Rapaz, tá chovendo, neguinho. Tá pronto aí. Tá dando esquema pra fazer um drift, mano. Toma, tá no modelo, mano. Rapaz, parece que é V8 mesmo. Nossa, é V8 mesmo, rapaz. Olha aí. V8, mano. Passar água aqui, ó, você lava o carro por fora tudo, mas não lava. Mano, desde quando eu comprei esse carro, nunca lavei não, comprei esses dias. Nossa, deu nem que só chove. Mas eu falo, você já viu água, os bagulhos? Vi viu nada? O cara só quer vi nada, água. Vamos ver agora, mano. Ô, é. Eu puxei ficha técnica, sabe que tamanho que é esse pistão aqui? Você tem ideia, é 8 pistão, você tá ligado, né? Mano, deve ser o quê? Chuta aí. 90. 103. Nossa. Presta um pra mim colocar na polícia. Mano, é 8 pistão, 103mm, mano. Rapaz, e aí, Vinão? 103mm, cada pistão. Pô, será que dá um peguei do gol? Dá o quê? Pega o golzinho ali. Ah, se for turbo, né? Aí morre, hein? Pô, será que dá pra pôr um turbo aqui não, mano? Esse bagulho? Acho que dá, já vi carro desse aqui. Enfim. Olha aqui, ó, tem espaço aqui pra pôr uma turbina aqui, pelo jeito, ó. Tem espaço pra tudo. Nossa, tem que arrancar esse bagulho aqui, eu vi os caras colocam o Fit Cayenne. Porque tinha com o Diego Faustino lá. Diego Faustino? É, turbinar o carro. Ah, mas o Diego Faustino sabe turbinar acabado não, sabe quem sabe? Você sabe turbinar golzinho quadrado? O Diego Faustino sabe turbinar aquele Golf manco dele, que dia eu vou lá pegar aquele Golf manco dele lá. O positivo da... Bichão torou a cabeça na porta lá, você viu? Oito pontos na cabeça, bicho. Bateu o chifre, velho. É. Que é esse bagulho aqui, neguinho? É o positivo do bagulho, mano. O positivo da bateria? É. E cadê a bateria desse carro? Aqui, ó. Homem, zé a bateria, né, não? É. É a bateria mesmo. Não é não. Olha lá o bagulhinho aqui de bateria. Ah, a marca é verdade, da bateria. Nossa, a bateria é uma pequenininha, mano. Nunca tinha visto aqui na minha vida não, mano. Não é bateria não, mano. Que diabo é isso aqui? Eita, que monte de fuzil da porra, mano. Caralho, parece um videogame. Mano, e a bateria desse bagulho, onde que fica? Ah, deve ser embutida lá pra dentro, né? Deve ser uma porta-mala. Será, mano? Tem carro que é debaixo da roda, mano. Debaixo da roda a bateria? É. Oxê. É por dentro da... Debaixo da roda aqui, não sei. Mano... Pô, a única coisa que eu achei. Eu achei nesse carro aqui, mano. Eu achei ele muito alto, mano. É. Então, olha aqui. Calma aí, deixa eu ver. Ó, tá muito alto, ó. Três dedos da roda, mano. Eu observei mesmo na hora que você tava fazendo uns drift ali. O carro meio que chapaiava assim e tal, né, mano? Então, e. Será que não tá muito mole, né? Eu peguei na pista dele 230 por hora, mas eu fiquei meio com medo. Começou a meio que chacoalhar, mano, na traseira dele, rapaziada, ó. A traseira dele. Três dedos na frente, três dedos atrás, mano. Vamos abrir o porta-mala pra ver o tamanho do porta-mala. Mostrar pra galera o tamanho do porta-mala aí. Olha o tamanho do porta-mala, ó. Não passa, mano. Você sabe mais daqui, ó. Ontem eu fui embora levar meus bagulhos e sua caixa tava aqui, mano. É isso mesmo. Era pra você levar pra mim também. Ah, mas depois você leva, então. Ó, essa daqui é a encomenda do neguinho. Mas olha o tamanho do porta-mala desse carro, mano. Pô, é grande, hein, mano. Pô, quer dizer, se uma pessoa ficar presa aqui, ele sai por aqui, ó. Sai. Nossa, mano. Vamos fazer um teste? Pô, nada, eu tenho fobia disso daí, mano. Olha, depois o bagulho não abre. Você é louco, filho? Depois trava aqui, dá um B.O. Vai ficar pelo menos 40 minutos até o chaveiro chegar, mano. Pô, filho, vou falar pra você, mano. Eu arranco no peito esse bagulho aí. Mano, dá um desespero, filho. Um bagulho de amarrar a mão, esse negócio. Acorda aqui ainda, ó.
Você tá doido. Mano, dá um desespero, rapaziada. Olha o bagulho, mano. Vamos dar uma ligada aqui no trem aqui. Pra te ver se não tem ninguém lá. Vai que os caras tá com a mão na correia aqui, já arranca o dedo fora, né? Vamos dar uma ligada nesse motorzão pra não ouvir o barulho dele? Vixe, mano, o Cauê já tá fuçando tudo no carro já, mano. Ô, Cauê! Tá foda, hein, mano? Já tá quebrando tudo o carro, meu. Tá querendo saber onde que é a bateria do bagulho, mano? Ah, você tava mostrando pra, pros caras? Onde é a bateria? Aí não é, quer ver? Quer ver que não é a bateria? Bateria de caminhão, mano. Deixa eu ver a bateria do bagulho. Vixe, mano, o Cauê já... Nossa, desmontou tudo já, mano. Não é, ô, Vinão. Ô, mano. Não é, não. Hã? Ô, Vinão falou que era aqui. Ô, Vinão, você falou que era aqui, mano, a bateria. Rapaziada, deixa o comentário aqui. Quem sabe onde fica a bateria do Camaro? Sei lá. Ô, não achou que era aqui, não é? Isso aqui é uma caixa de fuzil, mano. Mano, o Camaro não tem bateria, mano? Coloca aí, quem escutou isso aí, se coloca aí, ó. Hashtag fuzil. A gente coloca uma caixa de fuzil. É, o caso fuzil do exército, mano. Mano, vai saber onde que é. Pera aí, ó. Vou dar uma ligadinha aqui no motor pra não ouvir o barulho, hein. Pera aí, vamos ver se vai ligar. Ah, tá. A bateria fazer barulho? Ah, não liga que a porta mala aberta, mano. Não, aqui não liga com o capô aberto, o carro não liga. Você abre depois? Eu acho que desliga, tem sensor, mano. Ô, louco, mano. É, não desliga, mano. Tenta ligar na chave acho que liga. Liga na chave, ninguém pra nós ver. Não, acho que na chave liga. Liga lá. Não, acho que nem na chave vai ligar, mano. Quer ver? Eu acho que não. Cadê o sensor? Eu não sei. Não, hein, mano. Tenta ligar aí pra nós ver, neguinho. Ai, cacete, minha perna, mano. Ai, nossa, onde todo lugar eu bato a perna, mano. Aqui, ó. Ah, já sangrou de novo. Ô, bodega. Sangrou mesmo? Aham. Bateu que porra do Steven. Desgraça de motor velho ali. Não liga? Ah, liga sim. Rapaz, bagulho, ó o barulhão. Ah, faz barulho de nada, originalzinho, ó. Ó, dá uma acelerada pra ver se o motor mexe. Rapaz, motor balanga, bicho. O motor tá balangando, mano, ó. Ó, parece que é turbo, ó, turbo. Mano, o carro tá chacoalhando inteiro, doido. Pô, esse motor tá solto, Cauê. Tem que apertar esse motor aí, mano. Ô, Cauê, o motor tá solto, mano. Vou nem mexer aqui. Ô, neguinho, o motor tá solto, mano. Bem zoado, mano. O motor tá chacoalhando, tem que apertar, fi. Rapaz do céu, você tá doido, mano. Hã? Ó, o cabo da bateria tá empalhando. Ah, o escapamento lá atrás tá soltando, mano. Fiquei dando drift ali, batendo na beirada nas guias ali, fudeu. Que ó, você tá carga na bateria. Ô, neguinho, vamos dar uma volta? Tem as moral de andar do meu lado aqui? Então vamos, você vai gravar aqui pra mim? Pai, vamos dar uma voltinha pra vocês verem, rapaziada. Mano, o carro não tem bateria não, mano. Comenta aí onde que fica a bateria do carro, que nós não sabemos onde que é não. Vai carregar? É, vou carregar. Rapaz, vai saber onde tá a bateria desse carro? Deve estar debaixo dos bancos lá atrás, sei lá. O zóio. Não, tirando que o carro funciona não, doido. O zóio. Então fecha aí. Ninguém vai filmar, vai dar um rolezinho ali, rapaziada. Ô, e eu vou querer rebaixar esse carro, hein, mano. Será? Próximo vídeo eu já vou rebaixar. Então vai. Próximo vídeo eu vou rebaixar esse carro. Vai, ó, você rebaixa ele e troca a tática de fuzil. E precisa trocar a bateria, fudeu? Fudeu. Só cortar o fio e colocar uma. Puta que lá merda, mano. Vamos dar um rolezinho nele aqui, rapaziada. Rapaziada, vamos pro rolê. Olha como que é aqui dentro do carro, ó. Rapaz, deixa eu abrir a porta pros caras entrarem aqui. Olha aí, tá aberto. Rapaz, vamos abaixar aqui a música aqui pra não dar direitos autorais, né? Não dar direitos autorais. Aqui atrás, aqui, ó. Puxa atrás aí, aí. Joga essas coisas, joga essas bagunças pro canto aí. Olha aí, rapaziada, vamos fechar a nossa porta aqui. Eita porta, ó. Temos acabamento aqui, olha, acende, mano, acabamento. Primeiro, ó, a partir do momento que você entra no Camaro, você tem que fazer isso, ó. Vem aqui, ó, segura aqui, 5 segundos, ó. Olha lá no painel, ó. Ó, 5 segundos, ó. Desligou o controle de tração e desligou o controle de estabilidade. Você é louco, tá chovendo. Ih, tá chovendo? Tá chovendo. Tem seguro de vida não, doido. Rapaz, o carro não tem seguro ainda não. É o dia certo pra fazer um drift. Nossa, mano. Não, é porque nos Estados Unidos o bagulho é desse lado. Ah, rapaziada, primeira coisa é... Segunda coisa. O drift, tem que pôr um cinto. Segunda coisa. Segunda coisa, depois você liga o carro, né? Ixi, mas tem um carro dando ré ali, mano, do meu pai. O seu João Veloz. Se eu já seguro o carro dele, eu vou dar uma batida. Que vamos. Ó, tem uma moto velha aqui, ó. Não, tô vendo aqui no retrovisor. Remodulei. Pelo amor de Deus. A chuva, devagar. Devagarzinho, na moralzinha. Passou. Rapaz do céu. Só uma voltinha pra galera ver como que é, mas futuramente a gente vai...
uma por fora. Será que ele sai derrapando? Não, imagina. Você vai buscar aqui. Você lembra aquele dia lá, né? Não tiver carro. Ó, tá morto. Vamos na rua do arrancadão lá. Ai, caralho. Porra, sai mesmo, filhão. Você é louco. Vai, filho. Olha. Tchau. Cadê o cadê o da lordinha? Ali pra trás da oficina, nós já volta. Cadê o negócio de segurar aqui, ó? Não sabe tem. Já, sabe tem, que tá virando a derrapagem? Ou melhor, não, não. Bate naquele carro. Bate nada, não. Ixi, Maria, ó, tem uma pista aqui, não. Tô podendo gastar dinheiro assim, não. Eu quero dar uma baixada nesse carro aqui. Mas deixa os comentários aí. Quem quer que nós rebaixa o Camaro? Primeiro passo, a gente vai rebaixar o Camaro, certo? Depois, o segundo passo, nós vai trocar as rodas, né, mano? É. Colocar umas rodas um pouco maiores. Essas 20 aqui, 20 eu tinha no Corolla. Fazer uns drifts. Tem que pôr umas 20 todas aqui. Umas 22. Ó. Chamou. Eita, bobota, você sai, mano. Vou dar uma saída, hein, mano. Sai. Rapaz, que atrás dá um medo da bexiga, mano. Saia da frente, tá medo, não. Lógico, fi. Mano, esse carro aqui é pura proteção, rapaz. Se bater aqui, não dá nada. Pura proteção aqui, é pura proteção, né? Mano, tem que quebrar essas guias, porque se der alguma coisa errada, dentro do meio do mato, tá ligado? Amanhã nós vamos vir com o marido. Vou dar só uma puxadinha ali, só pra vocês verem só, hein? Não, mano. Não, mano. Não, tá com medo. Não tem o puta que pariu pra segurar aqui, mano. Cadê o puta que pariu? Não tem nenhum pra segurar aqui, doido. Não, aqui você vai se debatendo, parece um... Ai, pibolinho. Tem que pôr uma grade do lado aqui e pau. É agora, hein? É agora? Ah, só dá uma, porque não cabe nem um carro de lado aqui, mano. Tem que ir lá em Londrina pra fazer drift lá. A roda tá lá, é gigantesco, filho. Rotatória, homem. Molhada ainda, mano. Mas olha a gente vai sair de novo. Você é louco, doido, tá porra. Ai, vamos ensaiar só de novo. Bagulho é drift no bagulho, filho. Mano, vamos sair, tá? Tá pegando o bagulho saindo, Vinão? Vai mais devagar aí, caralho. Não, mas não dá, você pisa o bagulho, ó. Vai devagar. Mano, você é doido. Neguinho ficou branco. Lógico, mano. Esse cara aí é foda. Não, mas eu tô brincando daqui. Tu não pode filmar de fora? Pode, quer lá filmar de fora um pouquinho? Vou. Homem. Vai, neguinho. Só uma filmadinha, só pra galera ver. Só uma vez. Eu tô mandando. Só uma voltinha. A voa pedra em mim. Olha o carro ali, galera. Acho que é bom nós ir embora, hein? É, logo vai de novo. É louco, mano. Bagulho roda, tio. Você é louco. Vambora. Tá bom. Rapaz. É perigoso, filho. Abre aí. Pelo amor de Deus. Mano, olha o bagulho roda, hein, lá, ó. É mesmo? Cê, mano, eu não sei fazer nada, logo. Eu tô acelerando aqui, tirando de dom, mano. Cheio de lesma aqui, cheio de lesma, rapaziada. Caralho, dá um medo do bagulho sair, né? O cara parou, ele ficou filmando, você viu? É. Será que ele vai chamar a polícia? Não, mas pode chamar, cara. Ele gostou. Não, mas ele deu risada? Ele ficou brabo. Ele deu risada, acho que ele filmou e falou, mano, nunca vi um Camaro fazendo drift, que marinha, mano. Lógico. Tá parado aí. Da hora, ô. Ixi, da hora, tá demais. Ai, caralho, você é louco, hein? Tá marinha! Agora veio, doido. O moleque lá, viu? Olha o moleque. Dá um salve pra ele. Tá mandando bem no drift aí já? Oi? Tá mandando bem no drift? Tá, hein? Já tá igual o do Rato Garcia já? Sai parado, mano. Você é louco, doido. Como? Mano, não tem choque, cara. Lógico. Mas foi da hora, o primeiro mandou bem, mano. Você foi indo continuando ainda, mano. Não, eu fui tirando o pé, mano. Nossa senhora, mano. Será que nós saímos no drift que nós não entra lá já na garagem certinho? É, vai entrar bem na árvore. Não, vai entrar na árvore mesmo, doido. Você é louco, mano. O dia que sai? Mano, o Rick é doido. Vamos guardar. Não vai passar, não. Passa. Não, vai pegar aqui. Desce aí, vai manobrando ele. Olha o fedor de borracha aqui, mano.
Devagar, mano. Rapaz, não tem um drift ali já, hein, mano. E aí, Vinão, você gostou ou não gostou? Ah, vai dar medo, hein, doido. O bicho tá desenrolando. Olha o João lá, ó. Ó, já fez um drift ali já. Só o chão veloz. Fazer um drift ali? Sou eu mesmo. Ô, João. Quer fazer um drift ali? Que é drift? É o drift. Sabe o que é drift, não? Não. Já pegou um bagre assim e sai da mão assim? É a mesma coisa. Uma coisa. Tá deslizando é tudo. Mesma coisa. Rapaziada, próximo vídeo nós vai rebaixar o Camaro. É, então esse é o carro. Igual eu falei, vai ter vídeo de preparação, vai ter vídeo de tudo, mano. Vai ter semana que, no meio da semana, a gente vai soltar o vídeo fazendo algumas coisas com o Camaro. Então, pra quem gosta, assiste o vídeo do Camaro. Quem não gosta, não precisa assistir. Uhum. Beleza? Nós até o próximo vídeo. É nóis.